Boa tarde a todos. Com muita satisfação que estou aqui hoje para ministrar com vocês, né, essa palestra sobre comportamento suicida, o que é. Quero dizer que seria muita pretensão da minha parte a gente esgotar essa temática numa única tarde ou numa única apresentação, mas a proposta é que a gente possa conversar um pouco sobre o tema, dirimir algumas dúvidas, fazer algumas explanações, para que a gente possa ter, então, um conhecimento um pouquinho mais amplo sobre essa temática. O Kleber já fez a minha apresentação. Eu me chamo Hugo, sou enfermeiro e espero contribuir com vocês tanto do aspecto acadêmico, científico, com base nas literaturas que a gente vem se aproximando sobre o tema, como alguns exemplos, alguns apontamentos mais empíricos, né? Com base nas experiências que a gente vem vivendo aqui dentro do nosso serviço, que de certo modo atende pessoas que se sofrem, né, mentalmente, que possuem alguma questão que esteja levando-os a um intento suicida, a ideação suicida. Tá? Vamos lá, então. Bom, comportamento suicida, né? A decisão concreta de praticar o suicídio geralmente ocorre em um processo cauteloso que pode ser denominado de comportamento suicida. Daqui a pouco a gente vai ver o porquê desse geralmente, né, que nos denota aí uma certa precisão de planejamento, mas pode acontecer de não haver um planejamento tão concreto, tão minucioso, né? Mas a gente vai chegar lá já já. Importante nesse primeiro momento que a gente entenda que o comportamento suicida, ele envolve três fenômenos, né, distintos, mas que juntos formam um contínuo, que são eles: a ideação suicida, que se refere ao pensamento ou à ideia suicida envolvendo desejos, atitudes ou os planejamentos que o indivíduo tenha de se matar; o suicídio consumado, que é a ação de matar a si próprio, realizada pela pessoa ciente e com conhecimento do desfecho fatal do seu ato; e a tentativa de suicídio, que é o ato assim definido, ou seja, né, já é uma ação em que eu posso ir à morte, todavia interrompido antes que resultasse nessa morte. Esse slide, ele já vai nos esclarecer muitos apontamentos, muitos questionamentos e algumas considerações a respeito desse fenômeno. Primeiro, a ideação suicida, que é o evento, digamos, mais subjetivo que envolve aí o comportamento suicida, ela ainda pode se dividir em ideação suicida ativa e ideação suicida passiva. Na ideação suicida ativa, nós vamos ter o sujeito que já com o pensamento elaborado, com um plano, né, já arquitetado, ele sabe exatamente o que que ele vai fazer. Então ele já decidiu o mecanismo, ele já decidiu a possível data, né, o possível local em que ele vai atentar contra a sua vida. Na ideação suicida passiva, nós vamos ter a pessoa que tem a vontade de se matar, mas ainda não tem isso elaborado, ela ainda não planejou, ela ainda não arquitetou como ela vai fazer isso, né? Então, dentro dos serviços de saúde, quando geralmente nós temos um paciente, uma pessoa no nosso dia a dia, enfim, que esboça para nós, né, um desejo de se matar, esse já é um primeiro elemento que, de certo modo, a gente deveria investigar. Se para além do desejo de se matar, essa pessoa já elaborou um planejamento, ela já decidiu o tipo de mecanismo, né, ou alguma coisa do gênero. Cabe pontuar ainda, né, que a vontade de se matar é diferente da vontade de morrer. Porque muitas das vezes nós nos deparamos com pessoas num processo de sofrimento, seja ele qual for a sua natureza, e a pessoa esboça, né, que ela gostaria de morrer porque a vida não vale a pena, e aí a gente precisa, de certo modo, fazer uma investigação mais apurada para saber se há ali, né, um descontentamento com a vida, ou se porventura essa pessoa, para além desse descontentamento, teria né, já elaborado um plano que poderia fazer com que ela mesma se matasse, né? O suicídio, né, que já é o ato consumado, como está muito exposto aí no conceito que eu coloquei, é quando a pessoa, infelizmente, ela consumou todo esse planejamento, né? Quando efetivamente, então,
ela vai a óbito após essa ação que ela, né, autoprovocou. A tentativa, então, é quando, por alguma razão, seja ela qual for, a pessoa já realizando esse ato de pôr fim à sua própria vida, ela não vai a óbito. E aí nós vamos ter diversas situações, né? Seja o próprio fato do mecanismo utilizado falhar, seja o fato da pessoa ser socorrida ainda com vida, né? Então, existiu uma ação, mas a pessoa não foi a óbito. Então, nós estamos falando de uma tentativa de suicídio. Tá? Bom, e aí ainda, nesse slide, nós vamos conseguir fazer alguns destaques do que a literatura vem nos mostrando, muito próximo daquilo que eu, enquanto enfermeiro, atuante no serviço de saúde mental, encontro aqui dentro da instituição onde eu atuo. Né? Primeiro, os homens são, se falando de sexo, são a população que mais se mata. Tá? Em contrapartida, as mulheres, né, ainda em relação ao sexo, é o público que mais tenta o suicídio. E o que a literatura vem nos mostrando sobre isso? Na verdade, o que vai fazer essa diferença, né, e denotar aí esse distanciamento de prevalências entre o suicídio e a tentativa é o mecanismo utilizado. Porque, geralmente, as mulheres elas tendem a utilizar métodos menos letais para poder fazer o suicídio, né, cometer o suicídio. Os homens, por sua vez, eles utilizam mecanismos mais letais. E aí vão ter alguns estudiosos da área, né, da sociologia, da antropologia, dizendo para nós que isso até pode ser um reflexo, né, da criação que a sociedade dá aos homens e mulheres. Né, porque aos homens, desde muito pequenos, lhes é permitido um comportamento mais violento, mais agressivo, os tipos de brincadeira, a liberdade que são fornecidas, e a mulher, né, que geralmente é criada como sexo frágil, enfim, possui um comportamento mais delicado, né, mais reservado, e a ela é feito algumas proibições, como, por exemplo, né, os tipos de brincadeira, desde criança brincando com revólver, né, de brinquedo, evidente, utilizando-se cordas, a liberdade, o carro, né, que futuramente pode provocar, então, esse reflexo nesses mecanismos, né, onde o homem, então, vai ter condição de manusear uma arma de fogo, fazer um nó numa corda, né, dirigir em alta velocidade e aí, de repente, colidir esse veículo com algum bloco de pedra, um muro, um poste, alguma coisa. E aí nós vamos ter as mulheres utilizando mecanismos outros, chamados menos letais, como eu já disse, né, sobretudo a ingesta de medicações, de substâncias químicas, produtos de limpeza, cortes em regiões do corpo, né, mas cortes superficiais, enfim, são esses os mecanismos, e aí é isso que vai diferir a questão, né, do porquê que os homens se matam mais e o porquê que as mulheres tentam mais. Tá? Evidentemente, vão ter casos e casos, e tudo isso não é via de regra, mas é o que a literatura vem mostrando para nós enquanto prevalência. No que diz respeito à idade, esse é um fenômeno bastante complexo, até está se tornando, da gente conversar sobre, né, as prevalências de idade, porque aproximadamente aí nos últimos 5-6 anos nós estamos vivendo uma transição epidemiológica muito intensa no que diz respeito ao fenômeno suicida, porque os jovens ali na faixa etária de 15 a 29 anos, de 20 a 35 anos, né, eles estão tendo muitos casos de suicídio, tá? Porque durante muito tempo, e ainda deve ser, né, segundo a Organização Mundial da Saúde, os idosos acima de 60 anos, a partir de 65, sempre foi a faixa etária prevalente no que diz respeito aos suicídios consumados. Né? Mas como eu acabei de dizer, essa população mais jovem ela vem alcançando dados, né, cada vez mais incidentes a respeito do suicídio, e em alguns países do mundo já é a faixa etária que mais se mata, né, que mais comete suicídio. E isso, de modo mais global, né, vem ficando equilibrado, ou seja, em todos os países do mundo nós estamos vivendo essa transição epidemiológica, né, onde os jovens
estão aí se tornando cada vez mais prevalentes no que diz respeito à faixa etária, né? E jovens, repito, na faixa etária dos seus 18 a 25, 20 a 29 anos, né? E aí vai depender do que cada país estipula como fase, né? Intervalo de fase de idade para poder fazer suas notificações, ok? E a literatura vem dizendo para nós, como eu havia dito no começo desse slide, né, que a ideação suicida, por ser o princípio, né, desse comportamento como um todo, ele, de certo modo, esteve presente tanto no suicídio quanto na tentativa, porque, evidentemente, a pessoa que se matou ou a que tentou, ela idealizou, e aí ela planejou ou não, né, esse fenômeno. Então, a ideação suicida, ela não faz essa distinção, por assim dizer, de faixa etária, de sexo, tá? Então, a ideação suicida, a literatura mostra que ela sempre vai estar presente, né? Evidentemente, nem todo mundo que está idealizando, ele vai consumar o ato suicida ou tentar, né? Mas a gente vai ver daqui a pouco, na avaliação de risco, que já é um fator que merece a nossa atenção enquanto profissionais, enquanto, né, indivíduo que esteja convivendo com alguém que esteja elaborando para nós a vontade de se matar. Bom, aí eu coloquei uma figura, né, tentando fazer uma denotação de um rapaz com uma arma de fogo, simbolizando um mecanismo mais letal, né, e uma mulher, querendo ou não, ela entrando em um lago, em um rio, possivelmente para cometer um suicídio afogado, né? Cabe só a título de curiosidade dizer que nós temos alguns mecanismos equânimes, né? Que, por exemplo, precipitar de lugares altos, ou seja, se jogar de penhascos, de prédios, né? De torres, principalmente lugares onde há muitas torres de TV, de rádio. Então, são mecanismos muitas das vezes utilizados que tendem a ser letais. Óbvio, tanto para homens quanto para mulheres, né? Então, alguns dados epidemiológicos para que a gente possa ter uma certa noção quantificável do quanto que este fenômeno vem acometendo o planeta, né? Mundialmente, há em média 16 suicídios a cada 100 mil habitantes. Por ano, há um quantitativo de 800 mil atos suicidas no mundo, no caso, a cada 40 segundos. Então, se nós parássemos aqui para fazer um cálculo rápido, né, se nós conversássemos aqui em uma hora, nós teríamos então, né, 60 pessoas no mundo que se mataram, tá? Pontuo também que esses 800 mil atos suicidas já foi um número muito maior, né? A Organização Mundial da Saúde já chegou em algum momento, muito recente, inclusive, a pontuar que 1 milhão e 200 mil pessoas se matavam por ano. Até que em 2014, né, esse mesmo órgão, a OMS, ela fez um protocolo de prevenção do suicídio, né, a nível mundial, estabelecendo algumas propostas, algumas estratégias que pudessem reduzir, esses números, né, como pensar nas arquiteturas dos países, pontes, torres, enfim. Né, as questões do acesso a esses mecanismos letais, né, que são as políticas de acesso a armas de fogo, né, o controle sobre venda de venenos, produtos químicos, sobretudo em países tidos como, né, de muita agropecuária, enfim, da agricultura. Então, essas medidas, ainda que incipientes, né, e sucintas, já fizeram fazer uma redução nos casos de suicídio no mundo, né? Eu já me antecipo dizendo que o Brasil andou na contramão dessa redução, porque, infelizmente, à medida que a nível de mundo os índices deram uma pequena diminuída, a nível de Brasil esses números aumentam a cada ano, tá? Então, ainda sobre os dados epidemiológicos, né, o suicídio está entre as três principais causas de óbito, né, entre indivíduos com idade de 15 a 44 anos, que foi o que eu acabei de dizer no slide anterior. E já é considerada a terceira causa de morte no grupo etário de 10 a 24 anos. E aí nós vamos ter alguns países: Sul, Japão, Taiwan, onde o fenômeno suicida, nesse público aqui específico, de 15 a 24 anos,
já está se tornando a segunda causa de óbito. De um modo mais geral, ele está entre as três principais causas de óbito, perdendo somente para os acidentes de trânsito e para os homicídios. Né? E aí alguns países registram já, então, em terceiro lugar, o suicídio. E aqui eu coloquei, né, um mapa mundi para que a gente possa só fazer algumas breves explanações. Nós vamos ter nessa região mais verde, né, esse verde mais intenso, os países da Ásia, né, onde ocorrem esse fenômeno com mais intensidade, sobretudo entre jovens. Quando nós vamos para as bases de dados pesquisar sobre o fenômeno suicida, muitos países, né, ali dos chamados tigres asiáticos, estudando esse fenômeno por conta, né, desse aumento gritante que vem acontecendo entre a população jovem, né, porque a população jovem vai ser a força de trabalho, a motriz econômica dos países futuramente, e isso tem despertado atenção, né? E nós vamos ter algumas particularidades. O Japão, por exemplo, ele tem uma história de suicídio em um dado momento vista como um ato de covardia, um ato de coragem, né? Porque nós vamos lá nos primórdios estudar as histórias dos samurais, onde eles se matavam pela honra, onde eles se matavam quando seus mestres eram mortos em combate, né? Depois nós vamos aí para as guerras mundiais, onde nós tivemos os kamikaze, né, que sacrificavam suas vidas defendendo ali o seu país. Enfim, vão ter esses episódios na história de alguns países, onde o suicídio foi visto como um ato de coragem, né? E hoje, dada a rigidez que alguns países ali possuem, muitos jovens até inclusive se matam por conta, né, da perda da honra, por alguma situação onde a sua moral for questionada, alguma coisa assim do tipo, né? Ainda na Ásia, mas já caminhando ali para a região da chamada Rosa do Oriente, nós vamos ter outro fenômeno muito comum, que é o chamado os homens-bombas, né? Por uma questão ideológica, religiosa, de filosofia de vida, enfim, né? Não vamos entrar nesse mérito, mas eles se matam em prol dessa ideologia, né? E isso, por vezes, também visto como um ato de coragem, né? Não muito raro, tem relatos, né, de alguns casos onde as viúvas destes homens-bombas, chamadas de viúvas negras, né, também se matam em prol destas filosofias. Né? No continente africano, dado talvez, né, o subdesenvolvimento do continente, poucos estudos vêm demonstrando as razões pelas quais talvez o fenômeno suicida poderia acontecer. Né? Nós vamos falar daqui a pouco sobre fatores de risco, e um deles talvez a classe econômica. Né? Na verdade, a condição econômica de uma população ela pode ser um fator de risco, então isso pode ser visto como uma possível explicação. Né? Alguns estudos que eu já tive acesso, que eu já encontrei, falam das questões, né, de disputas tribais, que envolvem aspectos de terra, enfim, alguma coisa onde os perdedores geralmente eles tendem a se suicidar. Né? Já em vermelho e em azul, nós vamos ter tanto a América do Norte, né, e ali até de vermelho um pedaço do México, que talvez não tenha exatamente essas mesmas características, enfim, mas em azul os países europeus, ou seja, né, países tidos como os de primeiro mundo, por fenômenos já mais subjetivos, como eu posso dizer, ligados às relações. Né? Sobretudo, nós tivemos uma lacuna de tempo aí dos anos 2010 até 2015, muitos países da Europa estudando a solidão, né, a falta de suporte social, alguns aspectos ligados a vícios em jogos, que vão combinar isolamento social, enfim, esses fenômenos mais subjetivos sendo então mais prevalentes nesses países chamados de primeiro mundo. Né? Nós aqui, nesse mapa mundi, né, no América do Sul, aí mais em roxo, alguns aspectos ainda não muito palpáveis, porque nós ainda estamos muito atrasados no que diz respeito a pesquisas relacionadas ao evento suicida, né, por conta, talvez, das faltas de investimento, enfim, né,
do fenômeno não ter as suas notificações tão muito bem realizadas, mas ocorre que os países eles apresentam de modo ainda muito incipiente as pesquisas se ocupando de rastrear, de fazer levantamentos, né, de diagnósticos, para que a gente possa ter uma percepção maior sobre o que vem acontecendo aqui na América do Sul. Tá? E aí eu fiz questão aqui de tentar colocar um pouquinho mais sobre o Brasil, né, dizendo que, de modo geral, o DataSUS, né, que é o nosso banco de dados do Ministério da Saúde, onde são compiladas todas as notificações e aí a gente consegue extrair os resultados palpáveis de tudo aquilo que foi devidamente notificado. Os últimos números, né, do ano de 2017 nos mostram que ocorreram 12.495 suicídios no Brasil, tá? Isso de um modo geral. Mato Grosso ficou na 13ª posição entre os estados, né? Com 197 óbitos ocorridos aqui, e Cuiabá, entre as cidades do estado de Mato Grosso, liderando o ranking dos municípios onde ocorreram mais óbitos, né, com 29 casos de suicídio registrados no ano de 2017. Evidentemente, a gente não precisa nem entrar no mérito de querer justificar que os números, eles são extremamente impactantes, né? Porque eles vão provocar um prejuízo muito grande, sobretudo porque o que a literatura vem mostrando para a gente, que para cada uma pessoa que se suicida, né, ficam aí cerca de 6 a 10 pessoas num processo de sofrimento muito intenso, né? Então, esse é um impacto afetivo, e quando a gente fala ainda sobre a questão da transição epidemiológica, né, um impacto social, já que, como eu acabei de dizer, né, os jovens eles são aí a força motriz da economia de um país, de um município, de um estado. Então, nós vamos ter esse impacto social, econômico, para além, né, do impacto afetivo e emocional que ocorre, né? Cabe pontuar que a região sul ela se destaca como, né, em termos de população, a região onde ocorrem os maiores índices de suicídio, né? E aí nós vamos ter algumas particularidades a nível de Brasil, porque os lugares onde existem as chamadas agriculturas de subsistência, né, há uma tendência em as pessoas se matarem utilizando o envenenamento, e isso muito justificável, porque o acesso a venenos, né, a produtos químicos agropecuários, isso se dá de maneira mais fácil. E nós vamos ter algumas minorias, né? Como, por exemplo, a população indígena, como sendo uma população que vem apresentando altíssimos índices de suicídio, né? Sobretudo nos estados do Mato Grosso do Sul, Amazonas e Roraima. São estados onde, evidentemente, devem haver um número maior de população indígena, e nós temos então esse fenômeno acontecendo em ampla escala, né? Em 2012, eu tive acesso a um estudo que registrou 900 casos de suicídio só em população indígena, né? E aí esse estudo ele tratava a respeito da identidade, né? Que o indígena muitas das vezes ele tem que nos acompanhar, o chamado homem branco, né? Nossa tecnologia, nosso estilo de vida, e ao mesmo tempo sustentar suas questões, né, ligadas às suas etnias, enfim, manter ali sua cultura. Então há um choque relacionados aos conflitos de terra envolvendo a população indígena. Então uma gama de eventos, né, que podem estar aí justificando esse fenômeno com essa chamada minoria, né, a população indígena. Ok? Mas esses 12.494 casos, né, 12.495, perdão, nós ainda vamos ter uma situação muito interessante, delicada e negativa envolvendo o fenômeno suicida, que é a chamada subnotificação, né? Então, esses números que eu acabei de dizer, eles não envolvem a presença da ideação suicida, bem como as tentativas, né? Porque essas, as tentativas,
elas possuem a tendência de acontecer pelo menos 10 vezes mais do que o suicídio consumado. Né? E para cada tentativa registrada, ocorrem outras 4 que não foram notificadas, ou seja, estão desconhecidas. Então, se nós fôssemos fazer aqui agora, né, uma matemática do fenômeno, nós iríamos nos deparar com uma situação muito emblemática, né, e um cenário extremamente mais grave do que aqueles dados que eu acabei de apresentar ali no slide do mapa do Brasil. Por quê? Como eu estou dizendo aqui nessa lâmina da subnotificação, né, as ideações suicidas, elas não são notificáveis, né? Na nossa ficha de notificação do Sinan, não contempla ideação suicida. Né? Existe a lesão autoprovocada, onde nós então faríamos a notificação da tentativa de suicídio. Ou, evidentemente, né, a notificação do suicídio consumado. E para cada um suicídio que acontece, ocorreram 10 tentativas. Então imaginemos que daqueles 12.495 casos de suicídios notificados, nós teríamos que multiplicar por 10 para a gente ter uma noção de quantas tentativas aconteceram. Tá? E para cada tentativa que se notifica, né, existem aí cerca de outras 4 que os sistemas de saúde, as instituições, nunca vão ter acesso ou nunca vão saber que elas aconteceram, né? Por questões diversas. E para cada tentativa, existe ainda, perdão, para cada suicídio consumado, existe cerca de 17 pessoas que estão naquele nível da ideação, seja passiva, seja ativa. Então imaginemos ainda multiplicar aqueles 12.495 casos de suicídios notificados por 17. É o quantitativo de pessoas que naquele ano pensaram em se matar. Então, é um fenômeno que exige nossa atenção. Eu acredito que diversas instituições de saúde, diversas linhas de cuidado, né, já se depararam com esse fenômeno de pessoas dizendo que queriam se matar, de pessoas que tentaram, quando não, infelizmente, né, tiveram acesso a uma pessoa que foi a óbito porque ela efetivamente cometeu o suicídio. Né? Exige-se políticas públicas de saúde, né, e não é à toa que os diversos grupos de estudo, as diversas linhas de pesquisas, né, que investigam o fenômeno já o consideram como uma questão de saúde pública, né, justamente devido a esse aspecto da grandiosidade no que diz respeito aos números que vem acontecendo. Essa subnotificação, ela vai acontecer por questões singulares, questões mais subjetivas, já que o suicídio ele ainda é visto como um tabu. Né? Então a literatura mundial ela tem produzido informações relacionadas ao suicídio na população em geral e entre populações específicas. Né? Aqui eu tentei esboçar uma foto de um indígena, de uma pessoa idosa, caracterizando o aspecto da faixa etária, das minorias e a população geral. Me permitam só fazer um parênteses que todas as imagens dessa apresentação, tá, foram, né, extraídas do buscador do Google Imagens. Tá? Então, o suicídio, né, relacionado à subnotificação devido ao fato de ser um evento permeado de preconceito, estigmatizado, cercado de tabus, e caracterizado pelo silêncio de todos, né, ou de quase todos, que fazem parte dos vínculos sociais dessa pessoa que a gente chama de suicida. Né. Muitas das vezes, a própria família pede, né, para que, durante um atendimento a uma pessoa que tentou suicídio, esse atendimento não seja registrado como uma tentativa de suicídio, né, ou muitas das vezes a família chega até os serviços de pronto atendimento e não manifestam efetivamente o que aconteceu, por vergonha, né, já que dizer que alguém da minha família tentou o suicídio é sinal que possa estar havendo, né, alguma situação de desintegração dentro da minha casa, no meu seio familiar, enfim. Né? E aí nós vamos ter os aspectos religiosos, nós vamos ter alguns aspectos legais, como, por exemplo, alguns familiares pedem para que não seja notificado como suicídio devido à apólice de seguro, seguro de saúde, seguro de vida, alguns aspectos nesse nível, né, já que muitos seguros não, né, não cobrem o suicídio. Então as pessoas tendem a omitir, né,
E quando não, a própria anamnese do evento, né, a própria história do que possa ter acontecido ali naquele cenário, e aí geralmente um exemplo disso pode ser uma pessoa, né, que dá entrada no serviço de saúde, é assistida como uma pessoa vítima de atropelamento, mas à medida que a gente vai apurar a situação, na verdade ela não foi atropelada, né? Ela pode ter se jogado na frente daquele veículo, com a intenção de morrer, né? Então, aquilo ali tratou-se de uma tentativa de suicídio e não de um atropelamento. Então, são essas particularidades, né, que podem aí mascarar esses dados, configurando nesse fenômeno que a gente está conversando e acabamos de dizer que, né, a subnotificação do fenômeno suicida. Mas quais são então os fatores de riscos, né, e os fatores associados que podem, né, levar a pessoa a esse ato, enfim, levar a pessoa a esse comportamento, né? Como eu disse lá nas nossas primeiras slides, o comportamento que trata da ideação, da tentativa ou do suicídio consumado. Nós vamos ter aí alguns fenômenos como a desesperança, a impulsividade, a agressividade, a dificuldade de comunicação, falta de pertencimento social, né? Nos serviços de saúde, e aí eu posso dizer de modo mais empírico, né, e talvez com um pouquinho mais de propriedade, que geralmente, quando chega o paciente, chega o indivíduo relatando que ele não espera mais nada da vida, que ele está sem qualquer tipo de expectativa mediante aquele sofrimento ou aquela problemática que ele apresenta, isso já é um fator que acende a chamada luz vermelha, né, ou luz amarela ali, para que a gente possa ficar em alerta. Porque a desesperança, né, a falta de uma expectativa de um futuro, enfim, é algo que merece atenção, porque a pessoa ela já está sinalizando para nós, né, que ela não tem mais o que esperar da vida. Então, consequentemente, a vida ela não vale mais a pena. A impulsividade, como eu disse lá também no primeiro slide, né, geralmente é um processo cuidadoso, um processo planejado. Mas vão haver situações onde a pessoa, né, com essa característica de personalidade chamada impulsividade, ela pode tentar suicídio num ato mais intempestivo, né? Então, imaginemos uma situação de uma pessoa que rompe um relacionamento, que termina um namoro, numa situação, né, onde ele julga que é inaceitável, alguma coisa do tipo, ele pode ali em um intervalo de 15, 20 minutos, né, pegar um veículo, por exemplo, lançar esse veículo contra um poste, contra um muro, alguma coisa do tipo, justamente, né, com essa intenção suicida, né, com esse desejo de se matar. Então percebam que não necessitou-se de meses, de dias de planejamento. Mas houve ali, né, num ato impulsivo, uma ideia rápida e a pessoa foi e ela comete um ato, né? Então a gente precisa ter um olhar também, né, cautelar com essa característica de personalidade. A agressividade por si só, né, a pessoa que tem condutas agressivas, isso pode se manifestar contra ela mesma, então ela pode vir a ter um ato, né, de agressão. E aí as nomenclaturas até contemplam, né, lesão autoprovocada, lesão autoagressiva, né, onde a pessoa vai cometer algum ato contra si. Essa dificuldade de comunicação, falta de pertencimento social, a gente pode estar aí, né, falando um pouquinho sobre a solidão mesmo, né, o isolamento, essa falta de suporte, onde a pessoa acredita que ela está sozinha no mundo, onde ela não vai fazer falta para ninguém, né? Então são esses discursos que vão sinalizar para nós essas características, né? E aí a gente merece um cuidado, né? Na verdade, merece depositar um cuidado mais quando a gente perceber essas condições. Continuando aqui ainda, nós vamos ter, né, a percepção do corpo, concepções religiosas, história prévia, né, de sofrimento psíquico, suicídio familiar e entre amigos. A percepção do corpo, né, nós já tivemos algumas situações no serviço, inclusive, né, de pessoas que sofreram bullying por alguma característica anatômica, por alguma questão né, do seu estado físico, e aí elas trazem um sofrimento oriundo desse bullying,
diversos estudos, né, sobretudo internacionais, vão mostrar o bullying como sendo aí um fator de risco, ou muitas das vezes, né, associado, porque o de risco é o que pode levar, né? E o fator associado é aquele que estava presente na vida da pessoa quando ela cometeu o ato, né? Seja ele o ato de pensar, de realizar, seja ele o ato de tentar, ou o ato mesmo de se matar, né? Então, o bullying, dentro dessa questão da percepção do corpo, se mostra como um fator de risco muito intenso, né? As concepções religiosas, cabe um parênteses aqui, né, porque a fé ela é um fator de proteção, e geralmente os profissionais de saúde, quando identificam uma pessoa que apresenta esse comportamento suicida, mas que denota a prática religiosa, uma fé, né, isso tem que ser valorizado, porque é um fator de proteção. Né? Particularmente, eu escutei diversas vezes já pessoas, né, que trazem aquela frase clássica, né? Eu só não fiz nada contra mim ainda, porque eu acredito muito em Deus, e aí neste momento, né, a gente valoriza esse aspecto, mas nós temos algumas situações onde, né, vão haver alguns aspectos religiosos, de práticas muito severas, alguma coisa nesse sentido, em que há um sentimento de culpa muito grande caso o indivíduo ele faça alguma ação, né, que fuja da doutrina, daquela igreja, de alguma coisa, né, de alguma instituição religiosa, enfim, seja ela qual for, tá? Então essa severidade, ela pode provocar um sentimento de culpa que pode desencadear aí um sofrimento mais intenso, uma dor que vai levar a pessoa a acreditar, né, que o suicídio é a melhor saída. E a história prévia de sofrimento psíquico, que a gente vai falar mais abaixo, né, melhor, o suicídio familiar e entre amigos, aqui também merece um destaque, o chamado suicídio contagioso, quando muitas das vezes, né, o suicídio de alguém muito próximo dessa pessoa o impacta de tal maneira que ele acredita que ele deva morrer também, né, ele também deva se matar para poder superar uma determinada situação, seja um exemplo de alguém de dentro da família, que, por exemplo, foi à falência e se matou. E aí, de repente, estou eu passando por uma situação, né, de problemas financeiros, de cunho econômico, e acredito também que o suicídio vá solucionar essa minha situação. Né? Ou quando eu fico profundamente abalado, profundamente num processo de sofrimento, em razão desse suicídio do familiar ou de um amigo, e vou lá e, de certo modo, tento suicídio, enfim. Né? Eu disse logo há uns minutos atrás, para vocês, né, do impacto afetivo que causa o fenômeno suicida, né, que ficam de 6 a 10 pessoas num processo de sofrimento. E são essas pessoas chamadas de sobreviventes, né, e aí contemplam famílias, amigos, nós profissionais da saúde, que muitas das vezes poderíamos, né, está assistindo essa pessoa e ela então comete o suicídio, nós também somos considerados sobreviventes, então podemos nos impactar com essa situação, com esse fenômeno e, de certo modo, provocar uma influência do surgimento do comportamento suicida em nossas vidas. Tá? Os fatores sociodemográficos, como sexo, idade, orientação sexual, né, ou condição sexual, condição sexual, classe social, né, estar desempregado ou aposentado. Nós já conversamos um pouco a respeito, né, dos aspectos do sexo, da idade, né, do homem, da mulher, quem tenta mais, quem se mata mais, a transição epidemiológica envolvendo a idade, a condição sexual, todos os estudos que por alguma razão, né, se ocuparam de investigar a condição sexual dentro do comportamento suicida, né, apontou a associação, apontou como um fator de risco, né? E aí dispensa maiores explicações, porque nós vamos ter o aspecto do preconceito, do estigma, da discriminação que, né, esse público sofre, e cada vez mais vem crescendo os casos de suicídio, né? Seja por repressão familiar, por repressão religiosa, enfim, né? Uma gama aí de situações que envolvem as condições sexuais. Tá? A classe social, nós vamos ter alguns extremos, também algumas particularidades. Né? A pessoa que vem de uma condição econômica
chamada classe A, né, classe média alta, enfim, classe média, porventura ela tem uma desventura financeira e aí ela vai à falência, né? Então essa perda do status social relacionado, né, ao aspecto financeiro pode ser um forte fator de risco de, né, levar a pessoa ao suicídio. Exemplo disso, nós vamos ter lá no início da década de 90, né, aquela questão do confisco de poupança que aconteceu quando o Collor era presidente, onde muitas pessoas, né, vendo ali uma iminente situação de falência, de perda financeira, comete suicídio. E ainda hoje isso é um fator muito, muito presente, né? Já vivi situações no serviço onde principalmente os homens, né, relataram o desejo de se matar por terem tido alguma derrocada financeira e então por não estarem mais conseguindo, né, manter um padrão de vida de outrora para sua família ou para si mesmo, né, chegam com o pensamento suicida por conta desse aspecto financeiro, tá? E as condições de saúde mental, né? Eu posso até dizer condições de saúde de modo geral, onde a gente vai ter o acometimento mental com a depressão e a esquizofrenia. E aí eu faço, né, outro parênteses com letras garrafais em negrito, né, porque há um equívoco de considerar a depressão como sendo algo que vá levar a pessoa ao suicídio. O que a literatura vem mostrando para a gente é que de cada 10 pessoas que se matam, 8 pessoas tiveram ou estavam num processo de tratamento de depressão, né, ou apresentando sintomatologia depressiva, talvez ela ainda não estivesse diagnosticada. Mas nós não podemos considerar isso como uma via de regra, tá? Eu não posso dizer que todo mundo que se matou é porque ele tinha depressão, né? E nem todo mundo que, de certo modo, possui a depressão, ela vai se matar, né? Isso é algo que a gente precisa desconstruir, porque, né, essa associação, ela é muito perigosa, porque pode estigmatizar ainda mais tanto a patologia quanto o fenômeno suicida. A esquizofrenia, por ser uma doença, né, onde nós vamos ter aí uma desintegração de ordem mental, né, onde a pessoa ela vai ter uma alteração da senso-percepção, muitas das vezes, né, e aí ela pode ter as chamadas alucinações auditivas, onde ela pode ouvir tanto o comando de morte, quando essa voz que ela ouve, né, a chamada alucinação auditiva, induz ou a convence para ela se matar. Ou ela pode passar por um processo de delírio persecutório, por exemplo, e aí a pessoa acredita que ela está sendo perseguida, que há um monstro, há uma quadrilha, há uma força tática, enfim, uma situação qualquer que vai matá-la, né? E aí ela antecipa, considerando piamente que ela vai morrer assassinada, ela vai lá e se mata primeiro, né? Então, cada caso também precisa ser analisado, mas daí que a esquizofrenia se apresenta como sendo um acometimento mental, né, muito próximo e muitas das vezes como um fator de risco associado ao suicídio. Doenças crônicas, né, ou aquelas sem prognóstico devido, né, como por exemplo, diagnóstico de soropositividade, diagnóstico, né, de uma situação cancerígena, enfim, né, onde a pessoa descobre que tem um câncer de mama, útero, próstata, e aí, né, é uma situação que já vai ter também os seus próprios estigmas, né? Tanto por os exemplos que eu citei, a soropositividade, a questão do câncer, né? Uma situação, por exemplo, de debilitação física, onde a pessoa vai ficar, né, acamada, numa cadeira de rodas, enfim, né, nessas situações mais corriqueiras, e ela entende que a morte pode livrá-la daquele possível sofrimento, daquela possível limitação que ela vai começar a viver a partir de então, né? Então, daí o suicídio, né, como sendo um caminho de saída para essa condição de saúde que essas pessoas então vão começar a conviver a partir dali. E os comportamentos pessoais, né, hábitos de vidas diversos, como o consumo, né, de substâncias psicoativas, muitos estudos mostrando também, né, que o consumo de álcool como sendo um forte fator de risco, né?
ter tentado previamente o suicídio, a solidão, como eu já havia dito mais logo acima, né? E ter nos vínculos alguém com comportamento suicida, que eu também já fiz uma breve explanação a respeito do suicídio contagioso, tá? Naquele slide em que eu falei um pouquinho, né, dos continentes, a solidão hoje como um fator importantíssimo, né? Muitas das vezes as pessoas cercadas de outras pessoas se sentem só, né, não tem com quem contar, sentem-se vazias existencialmente, e então elas acreditam que, né, se for para viver num processo de solidão, né, extremamente solitário, elas acabam por acreditar que por fim na vida vai resolver essa questão. Né? Ainda mais hoje com os aparatos tecnológicos, né, já há estudos se ocupando de investigar como que o WhatsApp, enfim, né, aplicativos de envio de mensagens e redes sociais podem fazer com que a pessoa ela se mate, né, porque ela está cada vez mais distante dos seus círculos. E, enfim, e aí ela vai acabar acreditando que, estando sozinha, ela vai, né, se matar para poder, então, fugir daquele vazio existencial, daquela solidão, tá? Eu trouxe aqui uma imagem, né, lá do Ministério Público do Amapá, mas que ela clarifica aqui para nós como que nós podemos enxergar alguns mitos e verdades a respeito, né, do comportamento suicida, e cabe a nossa atenção, porque são discursos, são comportamentos muito reproduzidos na população de modo geral, sobretudo entre profissionais da saúde, né? O que é pior ainda na minha concepção, porque somos nós, pessoas que deveríamos ter, né, uma sensibilidade mais aguçada para poder manejar as pessoas que apresentam esse comportamento suicida. E muitas das vezes esse manejo ocorre de modo extremamente inadequado por termos exatamente esses mitos, né, essas falsas crenças em nós, no nosso modo de trabalho, né, que deveria ter sido melhor explorado nos nossos processos de formação. Né? Então, um mito. Pessoas que falam sobre suicídio não têm a intenção de se matar, né? Então isso é um mito, porque a verdade é que a maioria das pessoas que falam sobre suicídio, elas chegam ao ato. Então as pessoas elas vão dando sinais, né, de que ela não está bem, de que ela está sofrendo, de que ela precisa de ajuda, e muitas das vezes nós vamos negligenciando esses sinais. E nós temos a tendência de acreditar, né, que a pessoa efetivamente já vai chegar e dizer de uma vez que ela está pensando em se matar, ou que ela quer se matar, e ela não vai usar exatamente essas palavras, né? Ela vai trazer frases mais sutis, vai haver uma mudança de comportamento, a gente vai falar disso daqui a pouco, onde vai, né, ficando mais evidente para nós que alguma coisa está errada. Né? Então, o próximo mito: a maioria dos suicídios acontecem repetidamente, sem aviso. Tá? A maioria dos suicídios, né, ou seja, falando a verdade sobre esse mito, a maioria dos suicídios é precedido por sinais discretos de comportamentos ou verbais. A gente daqui a pouco vai falar sobre alguns exemplos desses comportamentos. Outro mito: alguém com propensão ao suicídio está determinado a morrer. Né? Então isso é um mito, por quê? A pessoa em risco de suicídio apresenta ambivalência entre querer viver e querer morrer. Né? E aí, empiricamente, ou seja, né, no meu processo de trabalho, diversas vezes a ambivalência ela é uma característica muito comum entre aquelas pessoas que chegam no nosso serviço com o comportamento suicida. Né? Muitas das vezes ela até externaliza isso para nós, profissionais, quando ela diz, por exemplo: a vida é boa, né? A vida é bela, mas eu sinto uma dor tão forte que eu já não sei mais o que fazer. Então eu acho que eu preciso me matar para pôr fim. Então percebam que a pessoa enxerga uma certa beleza. E na verdade ela não quer morrer, ela quer se livrar da dor. Mas, né, na iminência de não ter encontrado recursos ou de não vislumbrar mais recursos para poder se livrar dessa dor, ela acredita então que é a morte,
né, vai ser a única e última estratégia para tal. Né? Outro mito. Somente pessoas com transtornos mentais cometem suicídio. Né? Esse é um mito por quê? Porque o comportamento suicida é provável quando há sofrimento intenso, insuportável e independente da existência ou não de transtornos mentais. Né? Então, assim, aquela questão que eu falei anteriormente sobre a associação com a depressão. Né? A gente não pode fazer esse julgamento dizendo que todo mundo que se matou é porque ela estava num processo de sofrimento, seja ele depressivo, né, ou de qualquer natureza, embora a maioria dos casos estejam sim relacionados. Tá? Na história, né, do suicídio no mundo, houve um momento em que o suicídio foi considerado puramente patológico, enfim, até que o sociólogo francês, né, Émile Durkheim, ele vai fazer uma série de estudos, de pesquisas, né, epidemiológicas, né, e ele vai trazer então os resultados que não, existem diversas vertentes de cunho social que também contribuem para o aspecto suicida, tá? Daí, por exemplo, a gente também acabou de dizer, sobre, né, nos slides sobre fatores de risco, o aspecto relacionado à classe social. Tá? Outro mito, conversar sobre suicídio pode encorajar o ato. Isso é um clássico, infelizmente as pessoas, né, nem gostam de usar a expressão suicídio, porque elas já acreditam que isso vai acender, né, o fortalecimento desse fenômeno, dessa vontade de se matar, naquelas pessoas que, porventura, estão num processo de pura e simplesmente idealizar o suicídio. Né? Então, isso é um mito porque conversar abertamente pode fazer com que a pessoa sinta-se acolhida e tenha a oportunidade de obter ajuda. É muito importante. Daí também, né, que um dos grandes slogans das campanhas do Setembro Amarelo, enfim, de quem vai falar sobre suicídio, é justamente aquela frase, né? Falar é a melhor saída. Tá? O outro mito é, o suicídio é um ato de covardia, coragem ou falta de Deus no coração. Percebam que aí nós vamos ter três frases. Né? Aqueles que dizem que o suicídio é um ato de covardia, aqueles que dizem que o suicídio é um ato de coragem, e aqueles que dizem que o suicídio é falta de Deus no coração. Por que que isso é um mito? O suicídio, ele é um ato de desespero, de quem já não percebe alternativas para lidar com a dor. E eu já acabei de dizer para vocês, né, quando eu disse ali da ambivalência. A pessoa, ela procura, muitas das vezes, um mecanismo para se livrar do processo de sofrimento, para se livrar dessa dor psíquica, né, que ela sente, dessa dor no coração. E aí diversos pacientes vão trazer discursos dessa natureza, né, para nós, que dói muito e aí ela quer se livrar da dor, enfim. Então não é covardia, não é coragem, né, muito menos está ligado a esse aspecto da falta desse ser supremo que é Deus, né, mas é algo muito mais íntimo, muito mais particular, que merece essa atenção. Então esses mitos, eles precisam ser desconstruídos, sobretudo nos serviços de saúde, porque são mitos que vão implicar diretamente no modo como nós vamos assistir essas pessoas, no modo como nós vamos ofertar, né, um olhar de cuidado para aqueles que possivelmente vão buscar os serviços de saúde, né, para poder, como um recurso, né, para poder fazer algum tratamento, alguma coisa desse âmbito. Porque os estudos vão mostrar, pessoal, que muitas das vezes a pessoa, antes de efetivamente se matar, ela procurou algum serviço de saúde, né, nas três últimas semanas. Né? Sobretudo os serviços de atenção básica. Então, pasmem, porventura a pessoa passou por algum serviço de saúde, manifestando, seja uma sintomatologia, né, mais física, uma sintomatologia mais subjetiva, mas ela, de certo modo, né, o que os estudos mostram, ela geralmente buscou algum auxílio e muitas das vezes ela não encontrou esse auxílio. Né? Talvez auxílio esse negligenciado pela existência desses mitos. Né? E isso não é só, né, atenção básica, atenção secundária, eu já atuei em outros serviços hospitalares e infelizmente encontrei muitas das vezes diversos profissionais, né, com esses mitos cristalizados em si, refletidos no seu processo de trabalho. Aqui eu coloquei também mais uma imagem, né, que fala do chamado efeito Werther. Vou
porque vai tratar da mídia e do suicídio, tá? Que trata-se de um livro escrito, né, pelo jovem Werther lá no século XVIII, onde ele retrata o suicídio de um jovem, né, que se mata pelo simples fato da ruptura de um relacionamento. Ocorre que na época em que esse livro foi escrito e amplamente lido, vendido, enfim, né, pela população da época, muitos jovens se mataram, né, e quando foram resgatados, enfim, quando foram encontrados seus corpos já, né, com o suicídio ocorrido, e achavam esse livro, né, sejam nos quartos, no bolso, enfim, nos seus pertences pessoais. Então houve aí, né, o que chamou a atenção de que o conteúdo do livro tratava-se de um suicídio e, de certo modo, por retratar mecanismo como esse suicídio literário aconteceu, as pessoas estavam se matando também por se identificarem com aquele processo de sofrimento descrito ali na obra, né? Então, por muito tempo, a mídia ela meio que recuou, né, no que diz respeito a fazer as divulgações, a noticiar os fenômenos suicidas, justamente por essa particularidade, né, da indução, da exposição, do contágio do suicídio. Né. Cabe pontuar que hoje já existe, né, uma cartilha ética que elabora ali os critérios de como que a mídia, de como que os jornalistas devem noticiar o suicídio. Né. Nunca expor o mecanismo que foi utilizado pela pessoa, né? E sempre ao fim da matéria, ao fazer essa reportagem sobre o ato suicida, colocar, né, algum serviço de ajuda que possa contribuir para aqueles que estejam lendo, né, e possivelmente num processo de sofrimento ou outro, estar pensando também em suicídio. Tá? Evidentemente, né, a gente repudia qualquer jornalismo sensacionalista que faz do evento suicida, né, um espetáculo para conseguir mídia, para conseguir telespectador, e muitas das vezes, né, evidencia os mecanismos e tudo mais, e só oportuniza que outras pessoas copiem aquele modelo de suicídio. Imaginemos, por exemplo, que uma pessoa que está ainda, né, pensando em se matar, mas não tem plano, né, não tem nada elaborado, como a gente explanou melhor lá no primeiro slide. Então é uma pessoa que está com uma ideação suicida passiva. Ela tem o desejo de se matar, mas não sabe como. De repente, assistindo o jornal, ela se depara lá com a matéria, né, onde há uma exposição de que fulano, tantos anos, né, se jogou da torre tal e veio a óbito, enfim. E há toda aquela exposição, aquela coisa sensacionalista. Então, a mídia contribuiu para que a pessoa agora tivesse, né, um possível mecanismo para se matar também. Então, é esse cuidado que deve ter, né, que começou-se a ter um olhar melhor a respeito desse efeito Werther. Tá? Bom, então, o que, que a gente deve ficar atento, né, aos chamados comportamentos que podem denotar que a pessoa esteja, né, num processo de sofrimento? As mudanças bruscas, né, tanto do comportamento, da atitude e da aparência, como o afastamento ou isolamento social, as dificuldades de relacionamento, integração na família ou nos grupos diversos que ela faz parte, né? Ela não quer mais ir para a escola, não quer mais trabalhar ou qualquer outra atividade rotineira de sua vida, né? O aumento no consumo de álcool, drogas ou fármacos, como por exemplo a pessoa gostava de tomar uma cerveja, né, nos domingos, e agora todos os dias ela traz uma cerveja e ela está se embriagando diariamente, né? Nós podemos ter um problema aí, tá? O sono dessa pessoa se tornou péssimo e agora ela só dorme, né, se ela tomar um remédio, seja talvez porque esse quadro de insônia ou, né, de padrão alterado do sono em virtude de algum sofrimento que ela esteja passando. Então a gente vai percebendo, né, um consumo excessivo aí dessas substâncias, né, sem uma natureza muito explicável. A apatia pouco usual, né, uma letargia ou falta de apetite, a apatia, pessoal, né, quando a pessoa ela já trata
o seu movimento de vida com muita indiferença, né? Ela já não esboça tanto sentimento, ela já não esboça tanta. Sentimento é a palavra, tanto para aspectos positivos quanto para aspectos negativos, né? Então ela já está indiferente para aquilo que acontece no seu meio. E aí, né, ela pode começar a se desfazer de objetos, despedir de pessoas, né? Muito comum entre idosos, principalmente, né? Ele possui alguns objetos, roupa, por exemplo, e ela começa a fazer doações, né, de todos esses materiais. Para pessoas queridas. Então, estou doando essa camiseta que eu gosto tanto para a pessoa tal. Deixo, né, tal objeto para tal pessoa que eu tenho muita estima. E aí ela vai começar, né, a fazer esse movimento, se desfazer dos objetos, sobretudo também, né, deixar essas despedidas. Começa a fazer cartas, mandar mensagens pelos diversos recursos existentes, né? E ela começa muitas das vezes a ligar para as pessoas, né, dizendo que foi um prazer conhecer, enfim, faz todo um movimento de despedida mesmo, né, como elas não fossem mais se ver. Então, são alterações que a gente precisa ficar atento, tá? Ou verbalmente ela vai esboçar, né, algumas frases, e aqui eu trouxe alguns exemplos, onde fica claro para nós que a pessoa ela não vai dizer exatamente, né, que ela está querendo se matar, mas de um jeito mais sutil, ela vai trazer frases como, por exemplo, eu preferiria estar morto, eu sou um ninguém, eu sou um fracasso, eu sou um caso perdido, eu não faço diferença, eu não consigo lidar com os meus problemas, as coisas não vão melhorar, eu já sei o que eu vou fazer, eu não aguento mais, eu sou um perdedor, um peso para os outros vão ser mais felizes sem mim. É, tem uma muito clássica que eu escuto, né, principalmente das meninas mais jovens, que é: eu só queria dormir e não acordar mais. Então percebam que são discursos, né, que as pessoas trazem, que implicitamente há um tom ali, né, de desencanto pela vida, de natureza mesmo de morte, né, de querer se matar ou de querer morrer. Claro que quando eu identifico que uma pessoa está falando de querer morrer, pode ter aí um plano de fundo, né, da vontade de se matar. Tá? Então, como abordar a pessoa, né? Isso já falando de um cunho mais profissional, mas que talvez se aplique, né, ao aspecto mesmo assim do manejo de alguém em sociedade, que a gente se depare, alguém na nossa família, entre os amigos, enfim, não só necessariamente, né, nos serviços de saúde. Então, a melhor maneira de descobrir se uma pessoa tem pensamentos suicidas é perguntando a ela. E como que eu vou fazer essa pergunta? Pode ser, né, que vai ser mais fácil se eu chegar à questão de modo mais gradual. Então, desde o início, estabelecer um vínculo que garanta a confiança, né, e a colaboração da pessoa. Pois esse pode ser um momento em que ela se encontra enfraquecido ou talvez hostil, né? Ela está muito brava devido a esse sofrimento que ela vem vivendo e aí ela não quer o contato com ninguém. Enfim, pode ser que, né, essa pessoa ela esteja num movimento mais hostil e aí ela não vai estar nem sempre disposta a colaborar, né? Então a gente precisa respeitar essa condição emocional e a situação de vida dessa pessoa que levou-a, né, a esse pensamento suicida. E sem nunca fazer julgamentos morais, né? Sempre tendo uma atitude de acolhimento, tá? Então, como se comunicar, né? Ouvir atentamente, com calma, entender os sentimentos da pessoa, dar mensagens não verbais de aceitação e respeito, né? Porque muitas das vezes nós não estamos falando nada, né? Nós estamos ouvindo, nós estamos escutando, né? Executando a chamada escuta qualificada. Mas, infelizmente, o nosso corpo, né, ele está dando uma mensagem contrária, né? Nós estamos esboçando através, né, das nossas expressões faciais, por exemplo, que nós estamos reprovando o que aquela pessoa está nos dizendo. E isso, por si só, já pode quebrar o vínculo, né? Já pode romper ali qualquer processo de cuidado que a gente possa vir a estabelecer, né? Expressar respeito pelas opiniões e valores da pessoa. Nós precisamos entender sempre que cada um teve uma educação, cada um tem a sua história de vida, cada um tem a sua família, cada um tem o seu passado, né? E os meus valores podem ser valores diferentes do outro. E não existe, pelo menos não tive conhecimento, de algum mecanismo
que me permita mensurar a dor do outro. Então, o que pode parecer pequeno aos meus olhos, suportável para mim, pode ser grande e insuportável para o outro. Então, a gente precisa ter né, muito bem elaborado essa concepção para que a gente possa fazer o manejo e a abordagem, né, da pessoa que traz ou que chega aos serviços ou que a gente se depare no nosso dia a dia com comportamento suicida. Né? Conversar honestamente com autenticidade, mostrar sua preocupação, cuidado e afeição, focalizar nos sentimentos da pessoa. Há uma certa tendência, muitas das vezes, onde nós profissionais, enfim, nós queremos ajudar a pessoa e utilizamos recursos um pouco inadequados, como, por exemplo, né, desviar o foco, desviar a atenção daquela pessoa, né? Ah, mas a minha tia também passou por esse problema e hoje ela está bem, então assim, né, eu tirei o foco daquela pessoa, levei para minha tia, né, mesmo que ainda tentando trazer um problema, para poder esclarecer, mas enfim, né, uma abordagem inadequada, a gente precisa estar ali centrado com a pessoa para que ela então, né, se sinta protagonista daquele momento e possa conversar com a gente, né? Então, o que não fazer? Não mudar de assunto, não julgar, né? Esse é um clássico, infelizmente, sobretudo nos serviços hospitalares, quando a pessoa já tentou suicídio e ela está sendo assistida nesse momento de pós-tentativa, né? Ela já passa pelo julgamento, né? Ou pelo receio do julgamento familiar que vai acontecer, e ela ainda é alvo, muitas das vezes, do julgamento dos próprios profissionais, né? Justamente por conta daqueles tabus que nós falamos agora há pouco. E aí, ao invés de nos concentrarmos no nosso papel, né, de cuidado, de assistência, a gente ainda se sente muitas das vezes no direito de julgar essa pessoa com os nossos valores, né, com as nossas questões pessoais. Não desafiar a pessoa a seguir em frente, né, porque tem pessoas que acham que essa pode ser uma psicologia reversa, alguma coisa do tipo. Então, por exemplo, ah, então vai lá, faz mesmo, quero ver se você se mata. Né, e faz essas colocações, e aí efetivamente talvez ela vai testemunhar o suicídio dessa pessoa, né? Porque essa pessoa vai se sentir desafiada, né, ou muitas das vezes estimulada a ir lá e tentar ou cometer o suicídio, tá? Não fazer o problema parecer trivial, né, sobretudo com frases do tipo: ah, mas você está querendo se matar por causa dessa situação? Ou então, você tentou suicídio por conta disso? Né, fazendo parecer com que o problema ou o sofrimento da pessoa fosse algo muito pequeno, entendeu? E aí eu repito, eu não tenho condição de mensurar o sofrimento do outro. E é por isso que eu preciso, né, dar o valor devido para aquela situação que a pessoa está passando. Não dar falsas garantias, isso também é um cuidado muito grande, né, que nós devemos ter, porque muitas das vezes a tentativa, né, de uma estratégia que vai fazer com que a pessoa não leve adiante o planejamento suicida, a gente pode vir a dizer a ela que nós vamos estar do lado dela o tempo todo, que nós vamos auxiliá-las a resolver aquele problema, que ela vai sair daquela situação. Então, nós vamos dando essas garantias que muitas das vezes nós não temos condição, né, de executá-las depois. E aí isso é grave. Porque depois o problema não se resolve, a pessoa não fica bem, né? Não continua no estado, permanece, perdão, né? Naquele estado de sofrimento, e aí rompe-se novamente aquele vínculo, né? Porque ela confiou em nós, já que nós dissemos para ela que tudo ficaria bem, que aquela situação seria resolvida, e aí efetivamente não foi. Então sempre diga à pessoa que você vai auxiliá-la naquilo que está ao seu alcance, que ela pode contar com você dentro de X, Y limitações, né? A gente precisa ter essa sinceridade e ser o mais autêntico possível. E não deixar a pessoa sozinha, né? Isso já no nível mais grave, quando a pessoa está dizendo para a gente, né, que ela tem um plano, que já está tudo decidido, enfim, que ela já sabe o que vai fazer, já é um momento, digamos, mais intenso, quando a gente faz essa avaliação de risco, né, do comportamento suicida. E quando a pessoa já está decidida, o plano já está elaborado, jamais deixar essa pessoa sozinha. E aí a gente passa para um próximo passo, né? Uma próxima fase, que para nós aqui, eu trouxe como exemplo a internação domiciliar.
Eu usei o Bottega, né? José Neuri Bottega, que é um psiquiatra, salvo engano, da Unicamp, um suicidologista, né? Que a gente utiliza muito as obras dele para poder manejar esse paciente. Inclusive, o livro, né? Crise Suicida, Manejo e Avaliação, é um livro que eu mega recomendo para todos que lidam, né, com essa demanda de paciente suicida. Em um desses capítulos, ele traz a internação domiciliar como sendo uma alternativa justamente para os serviços de saúde, para as equipes de saúde que não dispõem do leito psiquiátrico, que não dispõem do recurso da internação hospitalar. Infelizmente, é uma realidade nossa aqui, né? Nós não temos leito, com exceção, evidentemente, né, dos hospitais privados, mas de instituições do SUS, né, uma rede elaborada que vai dar conta de fornecer essa retaguarda para nós, que temos o paciente suicida e que, esgotadas as possibilidades, né, estando ali naquela dinâmica da ideação suicida ativa, né, nós precisaríamos então fazer uma internação. Não havendo leito, e aí eu já começo a explanação sobre a internação domiciliar, a gente utiliza desse recurso da chamada internação domiciliar, tá? Então, qual é o contexto dessa internação? É justamente quando há ausência do leito, ou porventura, né, possa até haver o leito em algum hospital, enfim, mas esse leito está ocupado e eu preciso internar, eu preciso de uma estratégia agora, para este momento, porque a pessoa está dizendo para mim que ela vai se matar, né? E aí eu preciso fazer essa consideração da instituição, do leito, eu preciso considerar o paciente, porque aí eu já fiz a avaliação de risco e detectei que ele é um paciente de alto risco para o suicídio, né? Ele apresenta a grande parte daqueles fatores que nós apresentamos lá atrás, sobretudo quando ele já tem uma tentativa prévia, quando ele tem a decisão, né, fortalecida de que ele vai tentar de novo ou de que efetivamente, né, ele vai consumar o ato, tá? E a família, porque muitas das vezes nós também temos o leito, há a vontade do paciente de ficar hospitalizado, mas nós vamos ter o impasse da família não querer essa internação, por motivos diversos, tá? Porque geralmente pode ser um hospital psiquiátrico, pode ser uma instituição estigmatizada e a família não quer que o seu ente fique ali. Então a gente precisa fazer essas três considerações, né, para se chegar à internação domiciliar. Então o cuidado inicial que a equipe de saúde tem que ter é a não transferência de responsabilidades. Fazer uma internação domiciliar não significa que a partir daquele momento é a família que é responsável pelo cuidado com aquela pessoa, né? Porque geralmente pode ser uma família sem qualquer tipo de instrução, sem qualquer tipo de conhecimento de saúde, né? E nós vamos ter que preparar essa família para receber esse paciente, para poder acatar, né, a dinâmica da internação domiciliar. Então, nós temos aí, ó, a dinâmica familiar, que vai ser o preparo. Nós vamos ter que acionar essas pessoas, quem mora com essas pessoas, como que nós vamos fazer essa internação, como que nós vamos fazer uma breve, rápida e eficaz educação em saúde com essa família, para que essa família possa ir para casa, né, com uma pessoa que está dizendo que vai se matar. Imaginemos o receio, o medo, a falta mesmo de condição, né, que essa família vai ter de ficar com essa pessoa. E aí, geralmente, a gente precisa, o médico integrante da equipe, ele precisa até dar alguns atestados para esses membros da família, porque esse paciente suicida que está indo para a internação domiciliar precisa ficar, né, sempre acompanhado de alguém, então exige-se essa vigilância, né? Eu preciso considerar nessa dinâmica familiar ainda a sobrecarga, né? Porque vai ser um constante alerta entre as pessoas do domicílio, né? Ter que ficar ali com esse ente e o próprio paciente, né? Diante desse movimento todo de estar agora então vigiado. Então percebam que é um afetamento geral, né? A equipe de saúde, né, a família, o próprio paciente, o próprio indivíduo, né? Então, as mudanças de rotina, como por exemplo, no momento em que é feito essa educação em saúde, nós precisamos, primeiro passo, né,
né, ensinar essas pessoas em casa, né, ou compartilhar com elas, a evitar todos os mecanismos que possam levar efetivamente a uma tentativa de suicídio. Então, vai desde esconder os recursos perfurocortantes que possa haver dentro de casa, faquinas, lâminas de barbear, enfim, vidros, garrafas, tudo isso, né, a desfazer varais do quintal, né, que podem ser utilizados aí para um possível enforcamento. Então percebam que a gente tem que sentar com essa família, elencar todos os mecanismos, né, possíveis que essa pessoa possa tentar um suicídio e fazer então, né, que ela fique o mais distante possível desses mecanismos, os produtos de limpeza, os produtos de higiene, tá? Bom, o ciclo fundamental nessa internação, né, nós precisamos fazer aí essa tríade da família, paciente e equipe. Essa internação domiciliar, a gente está partindo do pressuposto que nós estamos aguardando um leito, nós, né, estamos na espera de uma possível internação hospitalar, né, e é por isso que ela está acontecendo em domicílio. Então a equipe de saúde, ela precisa se colocar à disposição constantemente dessa família, porque a gente pode também, como eu já disse, né, ter aí uma situação de uma família extremamente sem instrução, extremamente sem condição, né, total de dar conta dessa internação. Então a equipe, ela precisa estar o tempo todo à disposição para sanar as dúvidas, né, sobretudo do paciente. Tá? Cabe um parênteses aqui, que neste momento, muitas das vezes, a gente se depara com um paciente que ele não quer que a família saiba que ele está pensando em se matar, né? Mas dada o risco, né, da situação, porque nós estamos falando aí de um risco iminente de vida, nós estamos falando de uma situação de morte, cada categoria profissional, né, ela precisa se ancorar em suas legislações, até de quebra de sigilo mesmo, né, quebra de confidencialidade. Tá? Então, assim, a gente precisa ser honesto e sincero com esse paciente, de dizer que a partir daquele momento a gente precisa envolver a família, né, porque é pelo zelo da vida dele. Né? Bom, e aí a perda da autonomia do paciente. Isso é um entrave que pode, né, provocar uma série de conflitos nessa internação domiciliar. Por quê? Imaginemos uma pessoa adulta, super autônoma, ativa no seu dia a dia, e agora ela está sendo vigiada, né, num termo figurativo, mas bem literal, ela está sendo vigiada. Então ela não pode mais sair sozinha, a depender do contexto, né? Não é mais para ela dormir de porta trancada, não é mais para ela tomar banho, né, de porta chaveada. Então percebam que vai ser toda uma mudança de dinâmica, né, na sua autonomia, que ela vai perder por um período de tempo, até que a gente perceba que esse risco, né, ele está diminuindo, ele está recuando, e a gente pode fazer um combinado, por assim dizer, com esse paciente, de que aquilo não é para sempre, que ele vai voltar a ter a sua autonomia, a ter a sua rotina de vida, à medida que for percebido, né, que esse risco de suicídio ele está diminuindo. Tá? Então, as estratégias, né, de administração de psicofármacos, porque a gente tende a não entregar, né, e a não deixar que o paciente suicida, né, ele se medique, ele tenha contato com as medicações, porque a gente sabe que muitas medicações acabam sendo utilizadas até para o próprio fim suicida, né, onde as pessoas utilizam ali os psicofármacos que foi prescrito numa ingesta exacerbada para poder tentar ou, né, consumar o ato. Então, geralmente, nós pedimos a colaboração dos familiares, de amigos, enfim, para que seja feita, né, a entrega da medicação, para que a pessoa observe como essa pessoa está tomando o remédio, né, mas sem deixar que ela tenha o controle total, né, e o acesso, na verdade, a essas medicações. Então, a gente precisa trabalhar com essa família, enfim, nessa internação domiciliar de modo geral, o alerta nos casos de imprevistos e piora. Né? Porque, mediante todo um projeto, toda uma proposta terapêutica elaborada dentro dessa internação domiciliar, o paciente ele vem apresentando, né, esse indivíduo só vem denotando ainda mais, né, um estado de piora, psíquica, emocional, psicológica, física,
a gente precisa, então, partir, né, para uma medida drástica, enfim, que é mesmo assim, acelerar esse processo de uma possível internação hospitalar, né, saindo da domiciliar. E esse feedback constante, né, o acolhimento rotineiro da família, deixar o serviço, muitas das vezes, né, de porta aberta para que essa família possa nos acessar, para que essas pessoas possam nos procurar, enfim. E aí o médico, seja o clínico ou o psiquiatra, né, o acompanhamento psicológico, as consultas de enfermagem, né, as entrevistas com o serviço social, quiçá, né, as diversas outras categorias que possam estar presentes no serviço, eles precisam estar abertos para receber essa família, para que a gente possa estar conversando e sempre um dando né, esse feedback. E aí o manejo da rebeldia, né, da não adesão. A gente precisa, como eu falei agora há pouco, da autonomia, dizer para a pessoa, né, que aquilo não é para sempre, que aquilo trata-se de uma proposta em que ele possa melhorar, em que a gente perceba, né, que ele vá, no mínimo, diminuir essa intenção, essa ideação suicida e minimizar aí essa questão da rebeldia, né? Porque se isso talvez não fica claro, a pessoa pode, né, se rebelar contra a própria família, contra quem esteja cuidando, contra, né, o processo de tratamento que está sendo feito com ele, porque ele acredita que agora, a partir de então, ele vai ficar o tempo todo vigiado, né, nessa proposta da internação domiciliar. A elaboração dessas agendas de retornos, né, onde muitas das vezes, se for necessário, ver o paciente todo dia, né, muitas das vezes a gente faz uns intervalos aí de 3 em 3 dias. Né, pede para que essa pessoa venha até o serviço, tá? Tudo isso, pessoal, repito, considerando que nós estamos aguardando uma internação hospitalar se a pessoa não estiver apresentando melhora, né? Então a gente vai criando essa estratégia de estar em contato constante, né? Abrindo a agenda, disponibilizando uma visita domiciliar, se for o caso, né, de quem atua na atenção básica. E a disciplina nos compromissos firmados, né, fortalecer o vínculo, dizer para a pessoa, né, o que que a gente espera daquela proposta de internação, enfim, né, de que tudo que a gente quer é que ele colabore para que a gente possa, então, chegar ao êxito do processo terapêutico, do auxílio que a gente possa ofertar dentro, né, dos recursos que nós dispomos. E aqui mais uma situação, né, que é o contrato de vida, que geralmente alguns psiquiatras também elaboram, né, elas fazem com o paciente. Um contrato mesmo, né, claro que não firmado em cartório, nada dessa natureza, mas firmado entre profissional e paciente, eu disse do psiquiatra, mas qualquer outro profissional talvez possa elaborar esse contrato de vida, né, onde você senta com esse paciente e redige. Faz a redação do que acende e fortalece essa ideação suicida, para que fique claro, né, para que ambos tenham conhecimento aí de qual seria esse possível fator de risco, fator associado, né, construir uma lista desses itens em situações, evidentemente, para que a gente possa, né, elaborar uma proposta terapêutica onde há um afastamento dessas questões, sejam de pessoas, né, como por exemplo, o filho que está dizendo que vai se matar porque tem um péssimo relacionamento com a mãe. É possível fazer um afastamento dessas duas pessoas, né? É a presença da mãe que fortalece a ideação suicida? Então a gente já começa a fazer uma proposta baseada nisso, né? A reflexão sobre a submissão, né, onde a pessoa ela pode ter elaborado, né, que agora ela está refém da família, ela está refém ali do serviço de saúde, e isso inexiste, né? A gente precisa deixar claro que ela é um ator, né? Ela é o indivíduo extremamente ativo, extremamente protagonista nesse processo de cuidado que a gente possa estar criando, né, frente a esse comportamento suicida, neste momento do contrato de vida, né? E a compreensão desse paciente de que esse é um momento passageiro, né? De que ele tende a passar à medida que, né, essa terapêutica for apresentando resultados positivos, que a pessoa possa, por exemplo, estar diminuindo alguns vícios, né, algumas dependências, diminuindo sintomatologia depressiva, onde ela possa talvez encontrar aquele colorido que ela perdeu na sua vida, né? Elencar algumas razões para viver e enaltecer as coisas boas de sua vida, aquilo que ela, né, atribui como de melhor, fortalecer os fatores de proteção,
né, os vínculos familiares com filhos, o aspecto religioso, caso seja. Né, então, a gente se apropria dessas possíveis razões de viver para encontrar, né, as coisas que poderiam ser ali os fatores de proteção. E aí a gente, evidente, né, hipervaloriza esses fatores e, com base neles, constrói essa proposta terapêutica. Né? A lista de telefones, onde a gente estabelece para a pessoa, né, quem eu devo contactar, principalmente se é um paciente sozinho. Né? Então, a gente pede para que ele elenque ali possíveis contatos que ele ligaria antes de se matar ou qualquer situação dessa natureza, né, que ele já considera como sendo de último caso, porque são pessoas que a gente pode trazer para o processo terapêutico e ser ali apoiadores desse cuidado, né? Nós podemos aproximar, fazer uma aproximação com essas pessoas e fortalecer ali, por exemplo, um possível suporte social, né? E esse constante feedback nesse contrato de vida. Tudo isso, pessoal, né, em resumo, vai fazer com que o paciente ajude na sua terapêutica, tá? Então, são duas situações exemplificáveis que eu trouxe aqui, né? A internação domiciliar mais esse contrato de vida, que podem estar auxiliando no manejo. Porque, infelizmente, é um evento de saúde pública, né, que vem acontecendo de modo alarmante, mas nós ainda não dispomos de recursos, né, tão palpáveis que nos auxiliem nesse aspecto de conduta e de cuidado. Nós temos uma tendência ao encaminhamento. Então, essa é uma palavra muito dita quando eu converso com colegas de outras instituições. O que você faz com um paciente que apresenta comportamento suicida? Ah, eu vou encaminhá-lo. E aí a gente sabe da morosidade, de regulação e de uma série de coisas. E aí, muitas das vezes, nós não vamos ter tempo de aguardar a regulação. A gente precisa fazer algo ali, né? E todos nós precisamos estar envolvidos nesse processo de cuidado, tá? E, né, na iminência do problema, nós temos aqui o CVV, né, o Centro de Valorização da Vida, que passou a ter o seu atendimento gratuito, as chamadas, né, que é 188, tá? Aqui em Cuiabá nós temos esse contato, né, no nosso Centro de Valorização, que é o 992380503, ok? Mas é um serviço que imediatamente, se nós nos deparássemos com alguém agora dizendo para nós que quer se matar, né, a gente poderia, no mínimo, mesmo que eu não soubesse o que fazer, o que dizer, por exemplo, discar para o CVV, né, porque é um serviço que dispõe de um grupo de pessoas que foram devidamente treinadas para fazer essa escuta qualificada e, a partir dali, pelo menos, né, aliviar um pouquinho desse sofrimento, dessa dor, né, dessa questão onde a pessoa deveria pôr para fora, né, assim, popularmente falando, daquilo que a aflige. Né? Então, o CVV é um forte recurso, né, de apoio nesses momentos iminentes. A partir dele, os serviços de saúde mental. Né? A gente pode procurar a unidade de atenção básica, procurar uma policlínica, um pronto-socorro, um pronto-atendimento, enfim, buscar algum serviço. Né? E eu sempre digo muito para as pessoas que não são da área da saúde, né, mas o que eu posso fazer? Se coloque à disposição para ir junto, para buscar um recurso, para buscar uma ajuda, que você já está fornecendo uma grande ajuda. Tá? Pessoal, essas são as referências, né, de um pouco disso aqui que a gente conversou. Acredito que talvez eu tenha passado superficialmente em alguns tópicos, mas é como eu disse, né, o assunto ele é extenso, ele cabe aí 2-3 dias, né, para que a gente possa discutir as várias circunstâncias em que o evento suicida ele ocorre. Né. Eu trouxe aqui uma fala mais epidemiológica, né, trazendo números e tudo, mas o evento ele tem uma amplitude, uma profundidade muito grande. Não existe uma receita, né, de como que deve ser feito, porque, como eu disse, cada pessoa tem o seu passado, tem os seus valores, é impossível mensurar a dor do outro, então nós vamos, né, ter que elaborar a nossa receita de acordo com cada situação, com cada sujeito que chega nos serviços de saúde ou com os quais nós nos deparamos, né, para poder fazer um processo de cuidado, um processo terapêutico, e aí considerando a singularidade, a particularidade de cada um. Né? Então,
possivelmente em outra oportunidade, a gente pode explanar algum aspecto mais específico, mas de modo geral, a proposta era que a gente conversasse um pouco sobre, né, esses conceitos, sobre um pouco dos impactos, sobre, né, alguns fatores onde a gente possa ter condição de minimamente reconhecer, de refletir sobre o evento e, quiçá, né, fortalecer ou alterar algumas práticas de trabalho que nós temos nas nossas variadas linhas de cuidado. É, preciso dizer a vocês, né, que há um recurso, acredito, na plataforma, onde vai ter um sinal, né, de download. Isso, né? Aí vocês podem, embaixo do slide, ver que tem um sinalzinho, uma seta para baixo, né, é onde vocês conseguem fazer, então, o download dessa apresentação, né? Caso seja de interesse de vocês, fiquem à vontade para se apropriar do material e dar uma lida depois e verificar aí as referências e tudo mais. Ok? Então, meu muito obrigado, eu espero ter colaborado, né, com algum conceito, com alguma fala que possa ter sanado alguma dúvida, ter otimizado, né, ou minimamente aí ter ido ao encontro do que talvez vocês já tinham conhecimento. Né? Nós vamos fazer uma pausa novamente de uns 3 minutinhos e já eu volto para tentar dirimir algumas dúvidas que foram colocadas à medida que a apresentação foi sendo feita. Até mais. Voltamos aqui agora com algumas perguntas e vamos tentar dirimi-las. A Elisângela Almeida pergunta qual a forma de abordagem com o paciente que já tentou o suicídio. Antes de tentar contribuir com a resposta, Elisângela, cabe a gente pontuar para todos que ainda estão acompanhando que o paciente que tentou o suicídio, né, ele pode estar passando por o fortalecimento de um processo de sofrimento. Mas como assim? Imaginemos que uma pessoa tentou o suicídio porque ela estava com sentimento de menos-valia, ela acreditava que a vida não, né, não tinha mais sentido, que ela precisava, por fim, naquele sofrimento de modo geral. Então ela foi lá, né, após um planejamento, e cometeu a ação que a levasse ao óbito. E aí, por circunstâncias diversas, como nós falamos na nossa apresentação, essa pessoa não vai ao óbito, tá? E aí ela se depara dentro de um serviço de saúde, ou já em casa, talvez, enfim, a depender de como isso foi abordado, né? Essa pessoa, ela já vai ter o sentimento, né, de constrangimento, de vergonha, porque ela agora está ali, né, diante de pessoas que podem estar sofrendo, né, mobilizou algum serviço de saúde, enfim, os sentimentos de vergonha podem ser diversos. E pode ter ainda agora fortalecido esse sentimento de menos-valia, porque imaginemos que a pessoa queria se matar porque ela era imprestável, e aí ela não foi a óbito, então ela pode elaborar na cabeça de que nem para me matar eu presto. Tá? Então é necessário que com muito cuidado, né, seja feita uma abordagem a respeito dos possíveis fatores que a levaram àquela tentativa de suicídio, respeitando, né, esse momento de possível constrangimento, esse momento em que ela pode se colocar hostil, porque ela não quer conversar com ninguém, ela não quer expor, né, os seus fatores, as suas questões mais íntimas, mais individuais. Então a gente precisa ter essa sensibilidade, mas sem, de certo modo, perder, né, a condição ou a habilidade de fazer um manejo para que a gente possa identificar esses fatores que levou essa pessoa à tentativa e, a partir disso, a partir dessa detecção, né, trabalhar esses fatores, para que ela não seja, né, futuramente uma nova pessoa, né, que vá tentar o suicídio, né? Ou seja, que não haja uma nova tentativa de suicídio porque aquele aspecto de sofrimento não foi trabalhado. É importante a gente considerar, né, primeiro, os recursos físicos, que essa pessoa tentou o suicídio, então ela precisa ter, né, um atendimento físico adequado e tudo mais, e depois a gente pode fazer esse trabalho mais subjetivo, né? Uma avaliação, uma proximidade, seja ela, né,
como os profissionais habilitados, o psicólogo, o enfermeiro, enfim, o próprio médico, né, e trazer a família, enfim, e a gente possa fazer esse levantamento, esse diagnóstico, e a partir daí estabelecer um projeto terapêutico para essa pessoa. Como eu disse no término da apresentação, não existe uma receita pronta, né? Infelizmente, porque a gente vai ter que considerar exatamente o que levou essa pessoa a essa tentativa, tá? A Clarice Sala, né, ela nos relata aqui um fato, que em Matupá, em menos de 40 dias, houveram 2 suicídios consumados e 1 tentativa, todos do sexo masculino. Quais seriam as estratégias enquanto município? Bom, os dados que ela demonstra aqui para nós, né, no município, só vão ao encontro daquilo, né, que eu apresentei no que diz respeito a questões epidemiológicas, né, os homens aí, infelizmente, né, apresentando prevalência nesse fenômeno suicida, claro que infelizmente de modo geral, tá? Clarice, eu acredito que seria necessário sentar com o gestor de saúde do seu município e pensar em estratégias, né, de diagnóstico. Por quê? Depois que a pessoa se mata, infelizmente, a gente já não pode fazer mais nada por ela, né? A gente pode fazer pelos sobreviventes, que, como eu disse, são as pessoas que ficaram, né, as pessoas que foram afetadas com esse fenômeno suicida, mas numa estratégia de prevenção, a gente pode estar fazendo um diagnóstico. O que está acontecendo no município que pode estar desencadeando esse processo? Será que é interessante a gente fazer um levantamento para saber se as pessoas, porventura, né, da comunidade estão deprimidas, estão desempregadas, estão passando por necessidades outras, né, de cunho financeiro, de cunho econômico, sabe? Então, a partir desse levantamento, começar a fazer, né, alguns programas de prevenção mesmo, né, indo em lugares diversos, escolas, centros de convivência, visitas aos bares da cidade, porque já atendi paciente, né, suicida dizendo que nunca tinha buscado ajuda porque a cachaça era a psicóloga dele. Chega a ser um pouco cômico, né, se não fosse trágico, mas você vê que, né, a gente precisa fazer essa busca ativa. Então eu acredito que com o apoio da gestão, pode ser feito, né, cartazes, alguns panfletos, sabe, onde a gente oferece para essa população, né, principalmente alguns possíveis recursos que o município tem, né, para ele buscar ajuda, para ele buscar algum auxílio, tá? Então essa pode ser uma dica. A Sirlei Moretti, ela diz aqui, né, qual a ficha para notificar? Não encontramos no Sinam. Sirlei, na verdade, a ficha, e eu acho até que eu já respondo uma outra pergunta que foi feita, né, a respeito de qual que é a ficha de notificação, é a ficha que fica... A Gilmara, né, Cristina, está perguntando, notifico tentativa de suicídio e suicídio na ficha da violência autoprovocada? Então, fazendo aqui associação com a sua pergunta, Sirlei, é exatamente isso, né, a gente precisa ir lá naquele índice, né, vocabulário, lá na letra V, e procurar a ficha de violência autoprovocada, tá? Que, na verdade, é uma mesma ficha onde se notifica os casos de violência sexual. Né? Não me perguntem por quê, porque eu não vou saber responder. São duas situações notificadas na mesma ficha. Tá? Então, a gente precisa pegar a ficha de violência, tá? Vai estar sexual barra autoprovocada, e aí a gente, então, preenche, né, os elementos que dizem respeito à violência autoprovocada. Eu acho que lá o item 54, salvo engano, é a pergunta-chave, se aquela violência sexual, né, é autoprovocada ou de outra natureza, e a partir dali a gente começa a fazer a notificação. Fico muito feliz de vocês estarem fazendo essa pergunta sobre notificação, porque eu fiz toda aquela explanação sobre a subnotificação, né? E nós precisamos dar evidência para esse fenômeno, nós precisamos mostrar para os nossos gestores que é um evento que tem acontecido, né, em números alarmantes, e nós precisamos de políticas públicas, nós precisamos de, né, estratégias diversas que vá ao encontro de medidas de prevenção, de medidas, né, de promoção, enfim, para que a gente possa diminuir
esse fenômeno. E a gente só vai alcançar êxito nessa proposta de prevenção e promoção, né, à medida que nós temos números, que nós conseguirmos mostrar para os nossos gestores, né, que é um fenômeno que está acontecendo, que merece atenção e que cabe ali, né, todo o investimento necessário possível, tá, que seja feito. O Luiz Henrique, né, ele está perguntando aqui se porventura o estado de Mato Grosso possui protocolos para atenção básica e atendimento hospitalar, né? E aí ele exemplifica, protocolo de internação, regulação, medicação da atenção básica hospitalar, transporte de paciente em surto, né, protocolo de acompanhamento do paciente psiquiátrico estabilizado. Luiz, na verdade, eu não encontrei, né? Existe uma lei estadual do deputado Dr. Leonardo, salvo engano, eu posso deixar à disposição depois aqui do Telesaúde, né, que trata, né, já é algo onde a gente possa pensar em políticas. Mas, por exemplo, nós aqui, né, no Hospital Universitário Júlio Miller, nossa equipe de saúde elaborou um protocolo de comportamento suicida, né, com o envolvimento de todos os profissionais, o psicólogo, o psiquiatra, né, os possíveis encaminhamentos para além desses profissionais, porque nós não encontramos, a nível de Mato Grosso, nenhum tipo de documento, né, seja ele operacional padrão, seja ele protocolar mesmo, onde a gente consiga fazer aí, né, uma visualização de outros caminhos, né, de outros métodos, de outras estratégias que foram estipuladas para que fosse feita, então, essa abordagem do paciente. Então, infelizmente, nós não temos nada a nível estadual até onde eu tive acesso. Tá? Pode ser que outras pessoas o tenham e queiram compartilhar, mas nós aqui, com base na literatura, nas buscas em bases de dados, nós criamos, né, o nosso protocolo do modo como a gente vai poder, né, estabelecer algumas estratégias de cuidado a esse paciente suicida. Tá? E a Núbia, né, ela faz uma sugestão aqui, onde ela diz, né, que o suicídio entre os povos indígenas é ainda bem maior que entre a população não indígena. Considerando o modelo de atenção à saúde em contexto interétnico, destaco, né, a necessidade da aproximação e diálogo para a prevenção do suicídio, envolver tanto os trabalhadores da saúde quanto os praticantes das medicinas indígenas. Ou seja, que no atendimento aos indígenas seja garantido o trabalho conjunto dos profissionais de saúde pajés, parteiras, rezadores, raizeiros, xamãs, conforme a cultura e costumes de cada etnia. Muito boa a sua colocação, Núbia. Né? Certa feita, nós tivemos um paciente indígena que chegou acompanhado do irmão, enfim, né? Teve a intervenção da CASAI, mas dentro do ambulatório nosso, nós sentimos uma forte resistência, né, a tratar do assunto, a falar sobre uma proposta de cuidado, né, sobre o que poderia ter sido um fator de risco, né, o que poderia ter ocasionado aquele evento. Então, nós percebemos que o trabalho ele é mais minucioso, né, dadas as particularidades dessa população, mas realmente, à medida que a gente se aproxima, né, daquele grupo, da sua cultura, daquilo que lhes é considerado como preponderante no seu dia a dia, talvez a gente consiga introduzir a nossa proposta de cuidado, o nosso planejamento terapêutico, e aí ter uma eficácia, né, no quesito aí da prevenção, né, do paciente suicida, ou talvez na reabilitação, né, caso haja necessidade do acompanhamento de algum paciente que eventualmente já tenha cometido, né, a tentativa de suicídio, isso dentro da população indígena, ok? Bom, acredito que não tenha mais perguntas, espero ter sido claro, né? Não sei se eu consegui sanar efetivamente aquilo que foi colocado, mas... Bom, a Gilmar ainda segue aqui perguntando, né? Posso considerar a ideação suicida ou suicídio um paciente em depressão profunda que relata desejo de morte e que se nega a se alimentar? Gilmar,
Primeiro, assim, o desejo de morte, como eu disse na nossa apresentação, ele é passivo ainda de uma investigação para saber se a pessoa ela quer morrer porque não vale mais a pena viver, mas ela não faria nada contra ela mesma, né? Ela não cometeria nenhuma ação que levaria ela mesma à morte, ou se esse desejo de morte advém sim, né, dessa vontade de fazer algo contra si mesmo, e aí efetivamente a gente tem um evento suicida, né? A gente tem que ter esse cuidado, como eu disse também na apresentação, de não associar esse aspecto de depressão, né, esse aspecto de sintomatologia depressiva ao fenômeno suicida, né? Então, assim, fazer essa consideração, ela é delicada. Primeiro, eu preciso saber se o fato de estar se negando a se alimentar e querer morrer, há por trás, né, há um plano de fundo aí de querer, né, se matar. E aí, se houver essa associação, aí sim a gente pode considerar que uma coisa leva a outra, e aí a gente está falando de uma relação causa e efeito, tá? Então, né, como você mesmo complementou, se a pessoa não tem coragem de tirar a própria vida, né, se ela manifesta isso, que ela gostaria de morrer, mas ela jamais faria algo contra ela mesma, então a gente não está falando de comportamento suicida. Tá? A gente pode estar falando de elementos, né, similares que levariam a pessoa ao ato suicida, mas que não é o caso nessa pessoa específica. Né? Porque ela já está deixando claro para a gente que, embora ela queira morrer, embora ela queira, né, parar de viver, ela não faria nada contra ela. De um modo mais amplo, se a gente for parar para refletir, ela está deixando de se alimentar, né? E a gente sabe que o alimento é essencial para que a gente se mantenha vivo. Então a gente está falando aí de um suicídio passivo. Ela está se matando, sim, mas não utilizando de um mecanismo tão letal. Né? Então a gente precisa ter esse cuidado. Talvez um acompanhamento, né, mais próximo, onde a gente possa encontrar uma possível solução. Né, suicídio passivo no quesito de que ela vai eliminando na sua rotina de vida, né, alguns aspectos fundamentais que a manteriam viva, tá? Mas rigorosamente, né, ela precisaria fazer aí uma ação mais letal, né, que levasse a cabo a vida dela de um modo mais efetivo. Vamos lá, se tem mais alguma pergunta. Acreditamos que não, né? Então, acho que a gente pode dar por encerrado. Eu quero mais uma vez agradecer a atenção de todos, né? Poder dizer que fico muito feliz, enquanto pesquisador do assunto, né, gosto muito de conversar sobre, de trocar ideia com os colegas, e eu espero sinceramente, né, que esses minutinhos de fala nossa aqui possam ter sido eficazes aí para a prática de vocês. Ok?